And in this time, I call Joël Decote Jr. Uh, is the last speech uh, of this afternoon. Professor Joël is a doctoral student in, in philosophy at the graduate program in philosophy at the University of Vale do Rio dos Sinos. He holds a master in philosophy from the University of Vale do Rio dos Sinos, graduate in theology. And graduated philosophy at the University of Vale do Rio dos Sinos. He is interested in research in social and political philosophy, philosophical ethics, critical theory, theories of justice, biopolitics, uh, philosophy in the Middle Age, and religion. Brazilian philosophy, philosophy of liberation, and theology for Latin Americans. Professor Joel Decote, please welcome. Você tem 20 minutos para sua Prezado professor Adilson, agradeço pela apresentação. Também as pessoas que se dispõem a acompanhar essa intervenção. Eu tomo como base eh, do meu interesse atual em filosofia da religião o pensamento do filósofo estadunidense William James. Uh, William James foi um dos fundadores do pragmatismo norte-americano e um pensador que eu considero extremamente eclético, apesar de ter suas origens uh, no protestantismo de corte reformado, mas ele não uh, cultivou especificamente nenhum tipo de Devoção religiosa institucional. Inclusive, ele tem uh, uma crítica a esse tipo de forma de prática da espiritualidade. Uh, nesse caso, eu me atenho, no momento, à obra de William James, clássica, As Variedades da Experiência Religiosa, um estudo sobre a natureza humana. Uh, essa obra resultado das Gifford Lectures de William James em Edimburgo no ano de 1901 publicada em 1902 e aqui eu quero fazer alguns apontamentos relacionados à a conferência de número 16 e 17 é, sobre o misticismo entretanto o, o problema que realmente me envolve mentalmente, cognitivamente, é, procurar articular essa concepção de qual seja a natureza do misticismo na experiência religiosa atomizada a partir dessa percepção jamesiana. William James ele, é, foi um professor é, de Harvard. Em 1854 esteve no Brasil e alguns biógrafos estudiosos da obra de James apontam que depois dessa passagem que ele teve no Brasil, ele tomou uma guinada em direção à filosofia. Antes ele era muito mais preocupado com questões de natureza médica e psicológica, era um dos fundadores da psicologia. E devido às tantas coisas que ele viu no Brasil, parece que houve uma virada na, nas pesquisas dele e de interesses, de estudos. As Variedades da Experiência Religiosa é um livro que tem uma série de conferências, como eu disse, e eu quero fazer uma citação bem breve da conferência seguinte, a Conferência 18, que tem. Uh, o título de filosofia o primeiro parágrafo dessa conferência uh, o tema da santidade deixou-nos frente a frente com a pergunta o senso da presença divina é o senso de alguma coisa objetivamente verdadeira voltamos-nos primeiro para o misticismo a cada a cata de uma resposta e descobrimos que embora inteiramente disposto a corroborar a religião, o misticismo é tão particular e também tão variado em suas manifesta manifestações que não pode reivindicar uma autoridade universal. Mas a filosofia pública publica resultados que afirma serem universalmente válidos. Se é que tem algum valor, de modo que agora formulamos a nossa pergunta à filosofia. Então ele vai lançar uma pergunta importante: pode a filosofia garantir a veracidade do senso do divino de um homem religioso? O William James ele fundamenta essa essa pergunta, esse questionamento, ao meu ver, desde o início da obra e sobretudo na conferência 16, 17, quando ele trata é, do fenômeno do misticismo. O professor Mar Marcelo Barreira antes falou do místico, né? O roth tem uma influência do James e eu vejo algumas conexões entre um pensamento e outro. Essas conferências de William James elas têm uma peculiaridade muito significativa que é de investigar a natureza humana. Então, na compreensão de James, o misticismo ele compõe o que vem a ser a crença arraigada, imanentizada na natureza humana. Por isso, o fenômeno religioso, é, para James, tem variedades opostas. É, a, a, no caso, como foi citado, São João da Cruz, a, as luzes, a, a luzes e trevas. Né? É, é, o, o, o modo que James encara o fenômeno religioso de respeito a puramente concentrar a sua atenção às experiências místicas do ponto de vista atomístico. Então, esse é o primeiro aspecto importante na obra de William James. Ele não, é, diríamos assim, legitima, é, num primeiro momento, qualquer experiência ou experiências religiosas que estejam ligadas a grupos, institucionalmente falando, ele reconhece sim que as tradições têm o seu contributo, como é o caso do hinduísmo, do budismo, do islamismo e do cristianismo. Essas tradições têm o seu contributo. Entretanto, as experiências comunitárias, institucionais e holísticas, elas se dão de fato no cotidiano, na vida desses agentes em sua condição atomizada e o objeto de William James é o misticismo porque James ele está agora tratando filosoficamente a respeito do caráter atomizado das experiências religiosas de alguns agentes humanos que tiveram digamos assim carismas e em determinadas tradições, isso se deu. Então, veja que James reconhece o valor das tradições, mas tem o um interesse nas experiências místicas atomizadas. Ele identifica algumas características inerentes e comuns que perpassam e atravessam essas tradições. A saber, entre as experiências místicas e religiosas, que constituem aquilo que ele. Nomencla como estados místicos de consciência. Então o James tem um grande interesse nesses estados místicos de consciência. O filósofo estadunidense, pragmatista, professor de Harvard, com muita relevância, tenta fazer um arrazoado filosófico no sentido de apreender. Maneira racional e também visando os seus resultados, aquilo que componha e forme o que vem a ser essas experiências, porque James ele tem é, o interesse de se contrapor a um grupo de médicos materialistas, o James também era médico. Mas ele não era um naturalista radical, digamos assim. É, ele tinha uma visão pluralista do universo, inclusive é um texto dele famosíssimo. E por isso James é, se debruça sobre fenômenos é, das experiências místicas. Isso é importante: experiências místicas e religiosas, porque o modo que James entende. A, a situação de advento da realidade compõe e comporta esses estados místicos de consciência. É, não há um aparelho psíquico totalmente fechado para o James, é, e por isso ele estratifica em três esferas os estados místicos. Que, ora, a saber eu vou é, falar a respeito. James quer saber, no fundo. Qual é o significado desses elementos expressivos, desses místicos, nessas tradições? Os estados místicos de consciência eles é, marcam e demarcam algumas distinções em relação às outras experiências com fenômenos religiosos. E, como eu disse. E cabe frisar, insistir: James está reagindo à posição materialista dos médicos à época. Não é à toa que no início da fala eu comecei mencionando o fato de que James, quando veio ao Brasil fazer uma pesquisa naturalista, sai daqui com a cabeça um pouco mudada. E eu tenho a impressão, assim, desconfio de que James viu coisas aqui que na América do Norte ele não, não tinha contato em termos de religiosidade. É... Os estados místicos de consciência, eles são reais para William James e podem ser observados. Esse é um outro ponto importante. A pesquisa de James quer observar como a natureza humana se comporta mediante esses estados místicos de consciência. Assim, o que James faz é traçar, é, num sentido quase que reconstrutivo, é, é a forma que essas experiências místicas se dão. A primeira delas ele denomina como inefabilidade. Então a inefabilidade é uma experiência mística, é um fenômeno que se faz impossível de ser redescrito em Toda a sua extensão. Apenas o agente atomizado que vive, experiencia aquela realidade, consegue é, adentrar a esse tipo de experiência que é real para aquela, digamos assim, pessoa. O segundo estado místico de consciência se diz, diz respeito à qualidade noética. É, a qualidade noética demonstra estados místicos de consciência que aparentam ser fortemente é, vivenciados de modo epistêmico por esses agentes e esses estados eles são estados avançados de compreensão pois eles orientam para aquilo que é caro à filosofia ter uma experiência profunda da verdade e que não tem qualquer tipo de previsibilidade. De modo que o aparelho cognitivo, ele também não não consegue recorrer a qualquer tipo de discursividade para representar o acesso a essa verdade. O segundo, aliás, o terceiro Estado místico de consciência, é o da transitoriedade. Então, nós temos aqui esse aspecto que não é de menos importância em termos de estado místicos da consciência, porque demonstra uma certa durabilidade dessa experiência, ou das experiências, dos estados místicos, que são marcados por uma ancoragem temporal e estanque ou também pode ser continuada, só que fracionada ao longo do tempo. Por fim, a quarta é, circunstância de experiência dos estados místicos de consciência é a da passividade. Esta situação comporta as ações voluntárias prévias. Então, mesmo assim, os estados místicos, apesar dessa predisposição... É, deixam impressões na vontade dos agentes, que marcam as experiências, a tal ponto de que muitas pessoas ficam entorpecidas por esse tipo de contato com tal estado de coisas. E isso é tão avassalador que marca por toda a vida. A conduta desses agentes, de modo que uh, esse momento acaba sendo um momento de condução uh, passiva a uma experiência de forças ou força superior. Enfim, os estados místicos de consciência, apesar de marcarem a vida dos agentes, na sua condição atomizada, eles. Ainda deixam recordações, memórias, devido aos seus conteúdos que exercem o poder de modificar a vida interior atomizada do sujeito. Então, veja o, o, o traço pragmatista desse tipo de abordagem do William James. E, filosoficamente, o William James. Busca nomear e fazer uma amálgama de características do que ele chama de grupo místico. James enfatiza que faz-se necessário alargar os seus estudos em razão de compor os estados místicos de consciência, que não são fenômenos particulares e peculiares. É, aliás, que são fenômenos. A ideia é oposta. Que são fenômenos particulares e peculiares da natureza humana. Eu nunca vi uma formiga cultuar qualquer divindade. Eu, eu não tenho notícia disso. Se ela faz isso, um dia nós podemos é, estudar mais e perceber. Fato é que James se preocupa com as pessoas humanas, os agentes. Humanos em sua condição atomizada. É, eu ainda faço uma exposição de quatro sentenças para tentar é, dar um acabamento a essa fala. É, não tenho aqui o, a pretensão e o desejo de esgotar esse tema, em hipótese alguma, é um tema complexo, tem vários outros é, artifícios a serem desdobrados. Vamos então à primeira é, sentença. James denota que os estados místicos de consciência são: A. Legítimos devido à liberdade do agente que a experiencia, de uma forma mística. B. Não podem ser impostos de forma coerciva por quem não as experiencia. C. Existem os estados místicos de consciência e não somente os estados místicos. Existem experiências de outra ordem e condições de crença. Esse seria o quarto aspecto. E, por fim, é, para, de fato, encerrar essa fala, eu observo que, com tudo isso, William James tenta dar conta dessa variedade ampla de... Experiências místicas desde a natureza humana, algo que ele chama a atenção: que a filosofia não pode é, nutrir nenhum preconceito diante das experiências religiosas. James abre a filosofia para um universo que até então ela supostamente tinha um certo preconceito, e ele representa isso utilizando vários místicos e místicas das tradições religiosas a qual se tem. Eu quero agradecer a vocês pela atenção e naquilo que for possível estou aberto ao diálogo. Muito obrigado, professor Dilson e demais colegas. Thanks, uh, Joel, Decote, pela for your speech. We have some time for uh, questions, and I open if you have some questions, you can do. Eu posso abrir. Uma pergunta é sobre os estados místicos da consciência, eh, de William James, como você apresenta. Eh, a pergunta seria a respeito desses estados místicos da consciência. Como eh, compreender esses estados? Você até apresenta uma das, uh, um dos critérios que esses estados, eles, para serem legítimos, eles não podem ser coercitivos. Como que nós podemos é, compreender, portanto, um estado místico de consciência dentro de um modelo de uma religiosidade moral coercitiva? É, ou seja, uma, uma forma de religiosidade que é castrativa, podíamos até dizer, né? impositiva. Uma pessoa que vive dentro de uma formatação assim de religiosidade, ela não, de, de acordo com os parâmetros de William James, ela não estaria faz, é, é, experienciando esses estados místicos e consciências será? Ou... Podia-se dizer que, sim, haveria um estado místico, mas que estaria, poderíamos assim dizer, é, enquadrado dentro de alguma outra classificação, talvez próxima a isso que James entende como estado místico, mas que, na verdade, não seria exatamente isso. Como que nós poderíamos definir, portanto, a questão é, é esses estados de consciência de um sujeito que vive diante de uma forma de religiosidade que é, é digamos assim, castrativo. Uh, só disso, muito obrigado a tua questão uh, ataca o cerne o problema e da crítica feita a James uh, o filósofo canadense Charles Taylor tem um comentário uh, sobre essa obra de William James chamada As Variedades da Religião nos dias atuais numa tradução livre né? uh, ele tenta retomar a percepção de James e também fazer uma crítica uh, aos limites e uma espécie também de atualização das intuições jamesianas para a contemporaneidade. E um aspecto que o Charles Taylor chama atenção, eu vou me fundar no Charles Taylor para tentar lhe responder é, e depois vou dar uma, uma, uma avaliação pessoal também minha. É, o Taylor disse que o James ele incorreu numa espécie de unilateralismo um, epistemológico e, por que não, é, filosófico ao concentrar toda a sua atenção na, nas personalidades desde suas individualidades. Ao mesmo tempo, parece-me que ele cai numa certa contradição, digamos assim, né? uh, não sei se solúvel ou insolúvel, de, por exemplo, trazer Santa Teresa d'Ávila, que é uma mística, que viveu uma experiência profunda no caso do Deus cristão, numa instituição que é milenar como a Igreja Católica e numa ordem antiquíssima, que é a dos Carmelitas. Uh, e James uh, no caso do cristianismo, ele trata de, outra, de outros místicos, por exemplo, dos sufis no islamismo, né? dos yogs no do hinduísmo. Uh, ele se utiliza desse aparato, mas para o James, enquanto uh, o sujeito não passa por uma individuação para a experiência religiosa, desse estado místico da consciência uh, extremamente individualizado, mesmo dentro da instituição, ou, ou seja, se o agente fica só preso às normas institucionais e ele não transgride as normas para viver essa experiência, o James vai classificar como, digamos assim, não autêntica. Uh, a forma de experienciar tal estado de consciência. E a crítica do Taylor é justamente essa, de que James é, desconsidera a capacidade é, disso que você narrou, como uma instituição até mesmo castradora, de incitar o agente a, a viver a sua própria experiência. E, por fim, é, eu, eu digo o seguinte, quando leio James e... e e noto uh, um pouco da, das intenções que talvez ele tenha tido, é, a, a preocupação dele, em última instância, é, se dá não com o universo interno da espiritualidade ou da experiência mística das instituições religiosas. Ele está travando um embate é, com o campo. É, que torna a racionalidade uma espécie de experiência quase que religiosa, né? ou instituições também que tornam a razão quase que uma experiência única e somente válida para fundamentar o discurso filosófico ou que sai científico. E por isso eu tenho a impressão que o professor coloca uma limitação do pensamento de James, mas ao mesmo tempo paradoxalmente o James uh, se põe nesse lugar de entender que a instituição tem uh, um papel limitado, mas ele não considera que existe esse papel, mas a experiência genuína religiosa uh, desse estado místico de consciência se dá quando o gente em sua individualidade se insurge dentro daquela própria instituição para viver a sua experiência de uma forma atomizada a Teresa d'Ávila fazia parte de uma ordem religiosa mas ah, sabemos, né? ela se destacou sobremaneira ah, e sem precedentes como uma mulher vivendo naquele período histórico e tendo as experiências religiosas que ela teve inclusive deixando relatos escritos isso foi extremamente subversivo digamos assim e o James reconhece isso, mas ao mesmo tempo ele, ele tem esse limite de uh, não querer se atrelar às potencialidades das instituições religiosas. Né? Eu acho que é um paradoxo que fica suspenso aí no pensamento de James e aí ele vai receber uh, várias críticas e, e pessoas querendo agora, como Richard Neighbor ou Charles Taylor. É, querendo levar adiante esse tipo de, de leitura. Por exemplo, o Taylor termina o livro... Para encerrar essa, essa minha fala, termina o livro falando da... O livro dele sobre James falando sobre a religi religião na esfera pública contemporânea. Né? As experiências das condições de crença da religiosidade na esfera pública contemporânea. É, é uma via que foi aberta por William James. Enfim, não sei se eu respondo, mas encaminho um pouco nesse sentido, professor. Obrigado pela questão. Eu é, pergunto é, if someone have more questions. É. Professor Nicola, I call you if you have other question and you can um, have. Give to us the instructions for the continuum of the, the colloquium. Okay, so uh, I think we can. Uh, I don't know if there are any other questions, there I don't know whether in English or in Portuguese, maybe both. So uh, we can close now the last uh, afternoon section and uh, we will come back at 7.30 pm. So we will have the uh, last two uh, talks for today with Professor Kelly Clark and Professor Graham Hoppe So from 7:30, 8:30 .30, .30 we will have Professor uh, Clark, and 8:30, uh, 9:30 .30, .30 we will have uh, uh, Professor Graham Hoppe from Monash University. So thank you very much for being here, and uh, please come back on in an hour and a half. Thank you for our speakers. Obrigado, Joaquim. Obrigado para todos. And so, we'll see you soon. Thanks a lot. Thanks, Adilson, for your cooperation. And we'll see you soon. Thank you. Bye bye.